No Dorve Dreams, a gente sempre seguiu alguns preceitos. O primeiro deles é a paixão por carros. O segundo é a paixão por vídeos. O terceiro é ter um conteúdo de qualidade. Hoje a gente vai finalizar um Project Car, o Polo GTS Turbão. Segundo, a gente vai iniciar um novo quadro aqui no Dorve Dreams. Night Run será uma experiência diferente do que você está acostumado a ver no Driving Dreams. Geralmente você vê a gente na pista ou no dinamômetro, aqui a gente vai ter uma relação mais íntima com o carro, uma relação mais de gearhead, de fato. A gente vai pegar o carro, vai andar pela noite, pela cidade e apresentar os detalhes. Inclusive você pode participar desse quadro, basta comentar aí embaixo, entrar em contato com a gente nas nossas redes sociais, que a gente vai ter a enorme satisfação de apresentar o seu projeto aqui no nosso canal. Todas as avaliações que fizemos com o Polo GTS, sempre deixamos bem claro, falta um pouco de esportividade, falta o ronco, falta uma suspensão que comunica melhor, falta um motor que traz uma potência na mão, no pé, para a gente sentir. Nisso, Godzilla foi atrás. Logo de cara, saímos do motor original e pulamos para o Stage 3. Para não entrar nessa onda de stage, o que nós fizemos nesse carro foi trocar a turbina por uma turbina híbrida e também trocamos o sistema de escape completo. Agora ele é full inox. Mas bora sair dessa nutelagem de ficar falando de Stage 3, vamos de fato ao que interessa. Nós trocamos a turbina por quê? Para aumentar o fluxo de ar no carro. Não aumentamos a pressão, e sim o fluxo. No caso, a turbina ficou um pouquinho maior no rotor. A turbina, a carcaça, é igual, certo? Então, com isso, o carro ganhou mais fluxo na entrada e na saída com o sistema de escape full inox. Em números, nós temos agora 200 WHP. Mas também não é tão simples assim chegar, pegar a turbina, jogar fora, pegar o sistema de escape e trocar, que tá tudo ok. É preciso fazer um remap decente. Nesse caso, a Godzilla Garage, junto com a Hard Performance, fizeram um remap personalizado e exclusivo. Também foi adicionado ao projeto um radiador de óleo. Nos testes em pista, a gente percebeu que o carro estava estourando a temperatura, por isso adicionamos um. Agora o carro está com 200 WHP e resolvemos o problema do motor. Só que tinha outro ponto que incomodava. A suspensão molenga demais para um carro esportivo. Nesse ponto, nós trabalhamos e fomos um pouquinho além da conta. Esse carro recebeu um kit de suspensão da D2 Racing totalmente coilover, totalmente personalizável. Por que eu falo totalmente coilover? Porque existem suspensões no Brasil que só regulam a altura e mexe já na carga de mola. Aqui não, você regula a altura, regula a pré-carga da mola e ainda regula a intensidade do amortecedor. Esse setup aqui de rodas e freios que você está vendo é para uso exclusivo em rua, eles dão conta do recado. São rodas aro 18 com pneus 225/40. Quando ele vai para a pista, ele recebe um kit de rodas aro 15 com pneus semi-slick e também os freios, um upgrade de freios, disco slotados na dianteira e pastilhas de freios aprimoradas na dianteira e na traseira.
Sem dúvida nenhuma, esse carro aqui subiu de patamar. Se dá pelo ronco, pela pegada da turbina. A turbina enche relativamente um pouco mais alta do que o Polo original, mas quando ela vem com uma intensidade bem maior do que o original. E eleva o prazer de dirigir o carro. Outra coisa que mudou muito é a resposta. A suspensão, vou passar aqui em cima de um olhinho de gato, você sente absolutamente tudo. Tudo mesmo que o carro, ó, isso aqui é a tinta, você sente tudo. Tudo o asfalto você consegue sentir. Então o carro mudou completamente. É daquela suspensão que camuflava o comportamento do carro, agora não. Agora tudo que você passar em cima do asfalto, qualquer ondulação, qualquer mudança no asfalto, você sente. Vou ter que dar uma esticada aqui de segunda. É muito bom. Isso aqui é que paga a profissão da gente. É isso aqui. Essa brincadeira que a gente faz. Agora são que horas? 3h40 da manhã. Acho que para um gearhead pilotar o carro, dirigir um carro à noite, com uma boa música, aqui de boa, pegar uma estrada legal, é a melhor coisa que tem. Voltando para o Polo, suspensão elevou o carro, certo? Mudou o patamar. Turbina, ok. Freio, ó o bump. Ó, você vê, ele pula o carro e continua na mesma linha, não fica sacolejando, não camufla. Isso que tá o mais legal desse carro. Essa suspensão é um espetáculo de boa mesmo, muito boa. Ela tá aqui configurada, no caso, tá na o amortecedor tá na parte mais macia, né? Ele tá configurado para ser mais macio. E quando vai para a pista, a gente muda toda a pré-carga da mola, muda o amortecedor e a suspensão fica uma tábua. Aqui dá para se usar na diária. A altura do carro não raspa em nada, o carro ficou numa altura muito boa. Então tá extremamente prazeroso guiar esse carro aqui na cidade, rodovia, onde for. O mais legal desse carro é que ele não canta pneu. Você pisa, ele vai embora. Não tem história de estar cantando pneu, perdendo tempo. Ele responde, que é uma maravilha. Então o turbo dele ficou, a potência dele, os 200 WHP, se eu não me engano são 30 kg de torque, ficou na faixa ideal. Não tem essa história de ficar lixando igual o Golf GTI, não. Aqui ele está muito bem equilibrado. Então a gente tem um motor legal, a gente tem uma suspensão legal. O ronco, vamos reduzir. Isso aqui é legal, olha a passada de marcha. Isso é muito bom, isso é muito bom. E não ficou assim, às vezes na captação de áudio de vocês, vai achar, tá muito alto, não tá. Dá para conviver se você botar uma marcha aqui leve, ele se cala, pronto. Modo urbano ativado, certo? Então tá muito legal mesmo esse carro aqui. E esse quadro, o Night Run, vai ser sempre assim. O foco aqui é a gente passar essa experiência, passar essa dinâmica do carro que não dá para passar em pista. Engraçado que às vezes na pista a gente consegue explorar muita coisa, mas esse sensorial aqui do som, do ronco, de sentir o carro na estrada, a gente não consegue passar. Então o Night Run vem nessa pegada assim. E esse foi o primeiro Night Run da história do Driving Dreams. Já vou dizendo, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, que sempre vai ter esse conteúdo por cá. Se você quiser ver seu carro por aqui, chama. A gente vai sim atender o seu pedido, se tiver um projeto legal. Valeu a todo mundo que acompanha aqui, valeu a equipe que ajudou a produzir esse conteúdo. Cássio França, Alex, Dantas e todos os outros, Rodrigo, Rafael, Amorim. Valeu, obrigado de coração. Até o próximo vídeo e fui!